Olha o que chegou aqui, cara, as malas que faltavam. Finalmente. Ei, será que não tem nada faltando na tua mala, cara? Eu achei muito suspeito só a tua faltar, cara. Eu ia da Cacá, cara. Ai, eu não tô acreditando. É as que tinha mais da Noni, com certeza, que é o que faltou. A Zanoni veio. Aqui tem. A Zanoni já tá aí. As roupas da Darkness, eu acho que estão mais interessantes. É, a galera gosta da Darkness aqui. Ó, dizem, porra, que o negócio começou bem torto, né? Bem bagunçado. Mas dizem que quando começa ruim é que vai dar bom, hein? Será? Verdade. Essa sim. Verdade. Então bora lá. Essa aqui viajou, viu? Viajou muito. Essas malas viajaram bem mais que vocês. Bora lá então. Vou começar mais um dia. E aí, Zama? Do aeroporto e ela. Conta aí pra galera como que você tá. Tô bem fraca, tô só pó. Falei onde que era pra te... Pode apertar, Pacha. Você queria que era deserto. É deserto, mas me suga. Dessa vez assim, ó. Quero estar tá só sobrevivendo. Meu Deus do céu. Cheguei com os dois pés no peito, né? Dois. No peito, na cara, no corpo inteiro. Já. Já. Você colocou só o pé direito. No primeiro dia. É, game over no primeiro dia já. E a Cacá tá feliz. Nossa, chegou a mala, eu tô feliz, já comprou mel. Por que você comprou mel, Cacá? Eu virei pra Zama, Zama, por favor, Zama, bora levar. Falei pra ela, não compra mel, cara. Ele mudou a estratégia. Vamos comprar o necessário, né? Não, por favor, eu vou carbar cedo dessa vez. É, mas você achou que na terça-feira ia ter mel. Mel, sonhando mel, com aquela papinha, sabe? Uhum. Ainda aquelas bananas que eu comprei e guardo lá na geladeira, tava madura. Pois é, eu vi que as bananas sumiram. Escondeu lá pra ficar, porque era um... Ah, ela quis esconder pra ela? Porque aquelas eram estragou maduras. Estragou as bananas. Não, porque tipo, a gente colocou na geladeira pra não estragar, né? Aí eu falei, então, deixa eu colocar num cantinho aqui, senão vai sumir a banana. Eu acho que eu vou ter um aí, mingau. Aí lascou-se, que eu acho que amanhã vai rolar mingauzão. Amanhã vai rolar mingau. Mas por que você achou isso? Você falou que ia mudar a estratégia, né? Mas eu mudei, né? Hoje eu aumentei o cardio. Aumentou o cardio. Baixou o carbo. Baixou o sal, baixou o carbo e aumentou a água. Eu achando que... Diferente. Né? Mudou. Mudou, ué. Tô pior. E nada do Miguel chegar. Sempre piorando. É, Cacá tendo uma miragem no deserto. Tô tendo uma miragem. Mas só dela ter aquele mel ali, nossa. Nossa. Já acelerou meu calma. Uhum. Implorei tanto, né, Zama? Outra coisa é fazer uma preparação, né? Não tem nada a ver. O William, no começo da preparação com o Aceto, ele tinha umas miragens, assim. Lembra quando o Aceto, nessa preparação, ele perguntou assim, o William mandou foto, daí ele achou que tava bom o shape, o peso tinha baixado, e daí ele falou assim, o que você vai treinar hoje? Daí eu, era, acho que era, você treinar a perna aquele dia, o que que era? Aconteceu várias vezes, né? Mas eu lembro, tipo, não lembro que você ia treinar. Deve falar, ah, hoje é isso. Faz assim. Mas amanhã é perna, amanhã é... Não, acho que era ombro, né? Hoje é ombro, amanhã é perna. Era alguma coisa assim. Aí você fala, ah, amanhã é perna, certeza que vai ter um carb up. Então ele só pergunta por curiosidade, né? É. Só pra ele, geralmente quando ele passa o tipo carbo alto, o ombro, ele pergunta pra saber o que eu vou treinar. Aconteceu umas 3, 4 vezes que ele perguntou e tá bom. Só perguntou pra não perguntar, não. Não tem como mais nada. E aí, Gabriel, deu trabalho lá pra recuperar a mala? Muito, muito trabalho. Opa, cuidado. Vamos concentrar o condutor. Você. Deu muito trabalho. Se a gente tiver sozinho, muito. Esqueça, né? Não, ainda nem tinham as primeiras malas. Não há entrada de vocês. Você recebeu pandemia. A notificação que a bagagem estava aqui, você chegou lá e falou que não estava. Sim, com as primeiras malas foi igual. Por quê? Porque são companhias diferentes a tratar. Uma coisa é quando as malas chegam, outra coisa é o processamento das malas dentro do aeroporto. E agora com a pandemia e com a falta de pessoal, está a atrasar o processamento das malas. Então até dar a entrada em computador e até vocês conseguirem ter as malas,
se calhar já estavam no Brasil e ainda não tinham as malas. Ah. Infelizmente, não. Acho que ia acontecer depois que a gente fosse embora, as malas iam chegar aqui no apartamento. Sim, sim, possivelmente. Porque elas têm que dar entrada em processo para depois são, serem despachadas para a morada. E até, se já fica difícil ir buscá-las dentro do aeroporto, quanto mais ir numa empresa para levar a casa, não é? Não, Gabriel, salvou a gente aí em várias situações. Não. Salvei não. Vocês merecem. São poucos os seres humanos que passam pelas dificuldades que vocês passam, já numa preparação. Quanto mais esta dificuldade das malas e da viagem, muito ruim mesmo. Não é fácil. Mas seria tão bom, né, se fosse só passar fome e treinar. Tem mais um monte de coisa. Porque o atleta nesta condição não pode ter stress. O stress prejudica muito numa preparação. Penso eu, né? Nunca fiz nenhuma, mas acho que o stress, muito, stress muito, atrapalha muito. E não ter as coisas. Eu quis ajudar mesmo de coração, porque sei que chegar a um país que não é o nosso, a moeda é diferente, as coisas são muito mais caras e não ter as malas com as roupas, com as comidas, atrapalha muito também a vida financeira, como a parte da preparação, a parte dos nervos é muito complicado. Fiz o melhor que pude e correu bem. A parte do estresse aí seria algo que, se a gente não tivesse a ajuda aí, ia ter atrapalhado muito. Pode ter certeza que domingo, quando a gente estiver brilhando lá no palco, você tem uma contribuição enorme para que tudo tenha dado certo. Eu vou estar lá, na linha da frente. O William falou que ele ganhando, ele vai pegar o cheque e pagar a janta. Até comprei bilhete VIP para estar lá na frente a ver o William a levar a vaga. Vou estar lá, cara. 70 euros, cara. Foi muito caro. Paguei 70 euros para te ver no palco. Caraca. Agora vê lá se... Se pegas a vaga, que eu vou estar torcendo. 70 euros em Portugal para um bilhete é muito dinheiro. Daí você vai para a Olímpia? Se eu vou? É. Não. Eu já é demais, já. Aí já mete muito dinheiro, muito dinheiro. Portugal a moeda é forte, mas nem todos os trabalhos pagam bem. O meu não paga assim tão bem. Viver o Olímpia. Dizem que por isso aqui em Portugal que mais ganha? Se for corrupto, né? Só se for corrupto. Graças a Deus vai ser uma tristeza, uma alegria que eu vou dar à minha mãe e ao meu filho é nunca ser corrupto. Não, eu não, isso não, nunca. E aí, Zão, Fechei um negocinho pra você aí. Que? Dólares. Fechou aí. E monstro. O fotógrafo me chamou, um fotógrafo americano. Sextas 17, tá? Fechado. Já vamos voltar com vou começar dólares. A cobrar 10%. Entendeu? Esse campeonato, dois ensaios. Meu Deus. 500 dólares de premiação. Um ensaio nós barramos de 400 dólares. Mais um aqui. Tá bom, né? Mais um título. Agora levar o top 1 aqui. Volta bem. Tia da limpeza já falta o nível. Tia da limpeza tá foda. Ela vai contratar alguém pra limpar, né? Ela vai contratar alguém. Vai terceirizar o serviço. Não era. Eu não aviso nada, já chego filmando. Já chego filmando e pega toda a bagunça aí. Não tem mais, mas já arrumaram. Hoje a Zama tava muito brava hoje, né, Zama? Não. Tava sem carbo só. Cacá falou que você tava brava. Falei? Você tava brava, Zé? Não. Não fale nada, só nós vamos ficar bravos. É muito difícil ficar bravo. É quase impossível. E aí, conta aí como que foi o dia. Ah, hoje foi bem cansativo. Porque mudou a dieta, assim, eu senti. Hoje eu senti, cara. Senti muito, assim, de manhã já. Mas faz parte, né? E o que você achou do físico hoje? Eu achei que ele tá mais seco, a pele tá mais fina. E eu já tô sentindo, assim, que eu já tô... Tá sugando? Aham. Você acha que ele tá bom de deserto ou ainda não? Eu sei que não. Fica só o primeiro dia. Mas eu já tô pronto pra isso.
O que que tá pegando mais? O cansaço para treinar, a fome, a quantidade de água e um monte de ido no banheiro durante a madrugada, ou os cardio? Água. A quantidade de água, a água tá... Água, eu tenho de extremamente cansada, porque eu acordo muito de madrugada, e quanto mais água eu tomo, parece que mais me suga, eu sinto isso. É impressionante isso, hein? Você é muito visível, essa resposta. Sinto muito cansaço, muito. Não é nem o cardio, não é nem o treino. Treino cansa também, porque a gente tá fraca, assim, né? Mas a água, pra mim, eu acordo cansada, sabe? Uhum. Acordo cansada. E lá em Bahamas, você chegava a sentir sede nos dias que cortou a água? Não. Não tinha problema com sede? Não. Ali, no dia do campeonato mesmo, ali eu comecei a sentir mais sede. Um pouco antes ali de subir. Mas antes não. Dois dias antes ali não. Não senti tanta sede. E o que falta de dieta hoje? O que está faltando? Falta a última. A última refeição? A última é seis claras. O que era antes? Antes era pato, ovos. Não. A última era salmão. Salmão. E vegetais. Olha a alegria que ela fala do salmão. Agora é pato claras e sem vegetais. Agora você está com fome nesse momento? Estou morrendo de fome. Deixa eu comer quatro claras com vegetal. E vou dormir. Já adiantei a água porque preciso dormir. Tá conseguindo dormir bem? Tô, mas eu acordo muito pra ir no banheiro, né? É, dormir você dorme, né? Que você ronca em qualquer lugar. Eu durmo em qualquer lugar, né? Gostei e dormiu. Mas é. Tem que acordar muito pra ir no banheiro, né? Aí judia, né? Aí judia. O corpo. Nossa, eu acordo, levanto da cama com o corpo pesado, esquentado. Eu já até pensei em botar um travesseiro ali no banheiro e ficar por ali. Você acredita que eu tô sentado, né? Tá ali, cara, porque, olha. Certeza. Mas é isso aí. Vambora. Tá chegando perto. E você, Cacá, será que você vai comer mel amanhã? Será, hein? Será que eu vou comer... O que você acha? Eu acho que não. Ah, que menino esperto. Eu tenho quase certeza que não. Oh. Mas agora a fome tá batendo, né? Viu o mel aqui? Aí. Aqui, cadê? Tá ali, ó. Ela foi no mercado acreditando que ele ia comer esse mel hoje. Hoje eu achei que estava melhor em relação ao cansaço, Cacá. Nossa, engraçado. Ontem você estava morrendo mais. Comeu alguma coisa escondida? Comeu os pastelzinhos. Eu não sei, hoje eu acordei mais disposta, não sei se eu dormi. Treinou melhor. Super bem hoje, estava forte. Treinei bem, né? Sério, não sumiu nada, Isa. Não. Ela estava muito forte hoje no não, treino. Mas eu tomei pré-treino, né? Pode ser fazer. Mas engraçado, hoje eu acordei melhor do que ontem. Eu fazendo uma massagem ontem, uma relaxada. Pode ser também, né? Pode ser. Dormiu melhor? Dormi melhor. Isso ajuda bastante. E aí mostra o que é a tua última refeição. Você não perdeu o salmão, olha só. Tá na vantagem. Mas ela perdeu o salmão. Ela não pode dizer assim, não tá de todo ruim não, tá? Ainda tem o mingau de manhã, né? Então, vai tirar essa pele? Vou tirar. Ela vai saindo. O segredo é, depois que dá uma tostada, aqui, tira essa pele. Isso, olha só, tá vendo? Ela saindo. E daí vira, e daí ele tosta ali na própria gordura do salmão. Né? Muito bom. É salmão com vegetais agora à noite. Tá melhor que as amas. Pode ser que amanhã esse salmão suma, tá? Cama, né? Vou tirar o salmão de todo mundo e o que vocês compraram vai ficar pra mim. Mas vamos, o que tiver, a gente toma. Tá acabando hoje. Só falta cozinhar mais o arroz. Só o bebê. Vai fumar aí. E você, monstro? Caraca, será que pegou alguma coisa? Sei, cara. Ai, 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 cara. Pode mostrar censurado. Coisas proibidas aqui, cara. Ilícito. Será que pegou? Vou dar uma dica. Eu acho que pegou. E aí, como que tá, monstro? Ah, foi foda. Achei um pouco mais de 2 kg de ontem pra hoje, aí o corpo sente pra caramba. Quanto que tava de peso hoje? 124.300 de manhã. Eu tava com 126 e pouquinho ontem. 120
3 foi o menor peso lá em Bahamas? 123.900. Dia 125. Acho que foi na quinta que eu pusei isso. Ou na sexta. Eu acho antes de carpar. Nós vamos bater em 122 dessa vez, hein? Acho que sim. Vai subir um pouquinho, né? Cara, vai no carb up, eu acho que vai acabar batendo 124.25 numa condição melhor. Porque vai sugar um pouco mais de sobra, mais, um pouco água, mais, né? Eu subi com 123, eu acho, também. É, o físico, esses dois últimos dias, melhorou muito, respondeu muito bem. Agora tô começando a encaixar de novo. E questão de cansaço, como que tá em relação ao Bahamas? Cara, eu acho que tá igual, assim, mas a cabeça tá melhor aqui, né? Tô achando você mais de boa aqui. É, a cabeça tá bem mais tranquila. Menos gente na casa, então é mais fácil de lidar também, né? É difícil conviver com um fogão elétrico. Lá a cozinha era menor, né? Fogãozinho elétrico e não fazer comida para 10 bodybuilders finalizando. Era muito negro. Era um fazer pouco menor, eram 10 pessoas. Aqui a gente está em bem menos gente e a cozinha é maior, né? 5 pessoas e o fogão é bom, né? Lá em Bahamas, da hora de comecei a fazer comida, tinha fila. É. Não, e aqui, do jeito que tá, a gente já deixa tudo pronto, né, cara? A zama ali, apavora. Ali, ela deixa... A zama distrai na cozinha. Parte sempre pronta, é só pesar e comer. Ela tá ajudando geral aí. Tem mais uma refeição ainda? Mais uma de frango e legumes. Aí, concluído mais um dia. É isso aí, então, encerra o vídeo naquele estilo blogueirão, né, que você é. Galera, obrigado por acompanhar aí. Tá todo mundo acompanhando, torcendo, mandando boas energias. Muito obrigado. Isso é fundamental pra gente continuar fazendo esse tipo de produção. Deixa o like, compartilha, ativa as notificações e acompanhe que tem coisa boa por aí.